Old Spice Body Spray will make you feel so powerful it'll blow your mind right in front of your face! Goodbye. Oh no! Si quieres que Old Spice y yo te hagamos un video personalizado, tuitea una historia poderosa con este hashtag. Aire fresco. ¡Oh no! Desodorante Old Spice faz você se sentir tão poderoso que sua mente vai explodir bem na sua cara! Adeus. Ah não! Este foi o erro mais poderoso que eu já cometi. Poder! Das neue Body Spray von Old Spice gibt dir so krass viel Power, dass dein Verstand in die Luft fliegt! Mach's gut! Oh nein! Ich hab nicht mehr. Ich will noch immer ein. Power! Pelo meu Deus, Spray Old Spice, te dando até mal do Power, que eu tô pelando até disso na tua face! Bye bye! Oh não! Spray Egal. Hello. Power!